Salve clã, bem-vindos ao vídeo Ataque ao Boss da terça-feira. Vamos lá conhecer. Em sexto lugar aqui na colocação geral, semana. Ontem a gente estava em segundo, no final do dia. Bora ver como é que a gente termina hoje. Bom, eu vou levar o time que eu tô usando pra fazer B8, então estão melhor runados. Apesar de que esse cara tá bem. Tá dando extra ali, né? Mas mesmo assim eu vou levar o pessoal que tá no boss. Então bora lá, partiu. Tá errado, cada vez eu me perco aqui nessa porcaria. Falta de atenção. Vai ter que encaixar aqui uma cura contínua aqui, né? Agora fui de ataque. Boa, bom parceiro. To treat me like you do. Bom, é isso aí, galera. O cara é bem fraquinho. Poderia ter dado um dano melhor, mas tá bom. Um abraço, clã.